esse é mais um vídeo do meu canal. E hoje, gente, eu vou mostrar o Brawl Talk aqui pra vocês. E vai ter a nova atualização do Brawl Stars. E bora lá. Vai ter dois novos Brawlers, 5 novas skins. Hello and welcome to... Olha, ele aqui tá falando sobre a atualização. Esse aqui tá falando com ele. Agora. A primeira skin, a do... Não, cara. Dois modos de jogo, eu acho, né? Eu sei que é dois novos Brawlers e cinco skins novas. A primeira skin é a do Poco Pirata. Olha pra isso, gente. Como ele é bonito. Velho. Parece que ele anda varrendo o chão, parece. Agora bora ver a próxima skin. Olha essa do Colt, velho. Nossa. Olha a estrelinha ali no chapéu, naquele negócio. Opa, voltei um pouquinho. Cadê? Aqui. Essa estrelinha no chapéu. Olha essas duas armas. Nossa, pra os Brawlers agora, eu acho. É os Brawlers. Essa é. Esse é do Carl. Olha só isso. Ele tá tipo saindo do carrinho dele. Que é um barco. E ele tava segurando lá um âncora. Agora. E tem uns canhãozinhos. Agora vamos. Aqui. A Bia. Olha como ela é fofinha, gente. Olha. Que fofinha. Ela tipo atira tipo aquele negócio afiado da abelha. Aquele negócio afiado. Vocês sabem, né? Quando ela atira e atira, acerta, né? E atira outro, fica mais forte do que já é. O super dela deixa as pessoas envenenadas. E temos mais um Brawler também. Que é. Não, a skin dela é Ladybug. Olha essa Brawl Max. Olha os detalhes. Vocês vão ver o super dela. Deixa ela super rápida. Sim, é um. Super rápido. Muito rápido. Nossa. Olha, o 8-bit fica rápido também, gente. Nossa. Corre, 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 8-bit, corre, 8-bit, corre, 8-bit. Agora vamos para o novo jogo. Que eu acho, né? Presente Blunder. Olha só esse jogo, parece dar um mais. Dá pra roubar o presente do outro e botar. Quite similar to Brawl Ball, except you have like two presents, so you can actually score at the same time as your enemy. It's a little bit like capture the flag combined with Brawl Ball, and it is really, really fun. I've been testing it a lot and having a great time. You can pass presents over walls. Another mechanic that's different. Finally, let's talk a little bit about esports. Coming this January, olha, we have a championship challenge coming to Brawl Stars. So it's open for everyone, and we are using this feature to actually qualify for the Brawl Finals in 2020. That's right. All you've got to do is get 15 wins before 3 losses, olha, and you are well on your way to 2020 Brawl Stars team. And also the prize pool for the next Anitta year. Anitta tá brava. Anitta tá brava. Eita. The prize pool. 2020 Brawl Stars Championship. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Um milhão de reais. Nossa, de dólares. Nossa. That's not all. We are also getting tons of community maps
Cadê o novo modo de jogo? Ah, é, já mostrei, né? Don't forget to like and subscribe and have a happy Deixa o like, se inscreve, ative o sininho de notificação.